O Botafogo é o campeão. Calma, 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 que ainda é apenas um título simbólico da primeira rodada do Campeonato Brasileiro. Mas seria possível sim ele ser campeão brasileiro 2023. Você duvida disso? Agora, e os jogadores do Botafogo? Você conhece esses jogadores? Daqui a pouco eu vou falar sobre isso, quero tirar uma dúvida com você. O Botafogo foi o campeão simbólico do primeiro turno, com 12 pontos de vantagem sobre o segundo colocado, ou os dois segundos colocados, né, que é o Flamengo em segundo e o Palmeiras em terceiro, tem 12 pontos na frente desses dois times. E a chance de ser campeão brasileiro, para mim, é muito grande, sim. O último título que o Botafogo conquistou do Campeonato Brasileiro foi em 1995, na época tinha um grande elenco, tinha um baita time. As pessoas da época com certeza sabiam quem eram esses jogadores, sabiam quem era o elenco, sabia quem era o time titular. Agora, deixa eu perguntar para você, menos você que é torcedor do Botafogo, para você que é torcedor botafoguense, que tá muito feliz com o seu time, que tá esperançoso por esse título agora em 2023, você sabe a resposta, obviamente. Agora, você que não é torcedor do Botafogo e tá me escutando agora, você conhece o elenco do Botafogo? Você sabe quem são esses jogadores? Ah, claro que eu sei, tem o Tiquinho. Tá, beleza. Além do Tiquinho, você sabe outro jogador que joga no Botafogo? Claro, tem o Tietchan. Olha, beleza. Agora, pelo menos mais um. Talvez você vai falar aí o goleiro, como é que ele chama? Lucas Perry. Isso. Você lembra por quê? É um baita goleiro, um goleiro que já foi do São Paulo, né? Não foi bem no São Paulo, tá no Botafogo fazendo um baita campeonato. Todo mundo tá de olho nele. Agora, tirando esses, Tiquinho, Tietchan e agora o goleiro Lucas Perry, você sabe o nome de outro jogador? Talvez você vai lembrar um ou outro, porque às vezes você coloca aí no Cartola e tudo mais. Mas você sabe quem é o elenco do Flamengo? Acredito e provavelmente não. É estranho isso, né? Porque se você pegar lá o Flamengo, obviamente você vai falar 4, 5 jogadores e mais. É perigoso mesmo você não torcendo pro Flamengo, você saber quase que o time completo do Flamengo. Né? Tem o Alan, tem o Everton Ribeiro, o Pedro, o Arrascaeta, Gabriel Barbosa, o Gabigol, tem ali o Luiz Felipe, Felipe Luiz, né? Davi Luiz, o Rossi, goleiro que chegou, até quem não chegou às vezes você vai lembrar, você vai no Palmeiras, Gustavo Gomes, Dudu, Rony, o Endrick, o Everton, Marcos Rocha e vários. Vai no Atlético Mineiro, tem o Everton, o Arana, o Hulk, o Paulinho. E você vai no Grêmio também, você vai saber os jogadores, você vai nos times que estão mais em cima lá da tabela, você vai falar mais jogadores. Agora, o Botafogo, que é o líder do Campeonato Brasileiro, provavelmente você não consiga falar nem a metade dos jogadores do time titular do Botafogo. Tô errado ou não? Se eu tiver errado, comenta aqui embaixo, né, nessa barra de comentários ali, fala assim, não, eu conheço de qual, ó, sem pesquisar, hein, vou aqui embaixo e vou colocar ali a escalação do Botafogo pra você, mas não vale ser botafoguense, tá beleza? Agora, o Botafogo não tem o melhor elenco, o Botafogo não tem os melhores jogadores, o Botafogo não tem os salários mais altos, mas ele tem o time com mais vontade, ele tem o time com mais determinação, que mais parece querer vencer esse campeonato. Tá na metade ainda, tá, gente? Tá na metade. Mas essa vontade que a gente vê no time do Botafogo não é uma vontade que nós vemos nos outros times. Hoje, sim, a gente vê que o Flamengo tá jogando o melhor futebol. O Palmeiras deu uma oscilada, deu uma caída, mas agora tá dando uma recuperada. O Grêmio também, mesmo não tendo um baita elenco, tá bem ali, agora na quarta posição, depois da última rodada. Mas o Botafogo tá vivendo uma fase, meu querido, que tudo parece dar certo. Tudo parece, não, tudo tá dando certo. Né? Bola na trave que entra, rebote que vem no pé do artilheiro Tiquinho. Então, quando o time tá na fase boa, tudo acontece de forma melhor, tudo é mais propício pra vitória. E quando o time tá com essa cara de campeão, é muito difícil de ganhar de time assim. Tinha uma dúvida se o Botafogo iria continuar mantendo a liderança e manter o nível do futebol quando o técnico Luiz Castro saiu, né? Foi lá para os Emirados treinar o time do Cristiano Ronaldo. Criou aquela expectativa. Será que o futebol jogado era só por causa do Luiz Castro? Então os jogadores, eles tinham que provar isso. Os jogadores do Botafogo, eles tinham que... Não, nós temos que mostrar que não é só o treinador que era bom. E era, de fato.
mas que o elenco também está disposto a brigar pelo título, que junto, gente, o elenco quando junta, o elenco quando se une e joga um pelo outro, é muito difícil de não conquistar um campeonato. Mesmo sendo um time mais limitado, o Botafogo, a gente precisa ser realista, o Botafogo é um time mais limitado do que Palmeiras, do que Flamengo, mas está jogando melhor, está vencendo jogos que às vezes não, que outros times não estão vencendo. Então, por isso, há grande chance do Botafogo ser campeão, sim. Com a chegada do Bruno Lage, ficou naquela. Vai ou não vai continuar um bom futebol? E o Botafogo está mantendo, sim, um bom futebol. O que o Bruno Lage não pode fazer é atrapalhar o time do Botafogo. Mas, lógico, ele vai ter o que acrescentar do futebol que ele conhece, que não é o mesmo que o Luiz Castro tinha. Então, o Botafogo tem, sim, possibilidade de ser campeão, mesmo com essa mudança de treinador. O time continua bem, continua motivado, continua entusiasmado. O Botafogo tá jogando futebol bonito. Olha, não é aquele futebol bonito, mas é interessante de ver. É um time que vai para cima, é um time que briga o tempo todo pela bola, um time que tá sempre atacando o adversário. Não é aquele time retranqueiro que fica só no atrás, né? Defendendo. Na hora que sobra uma bola, vai no contra-ataque e faz um gol. O Botafogo não tá jogando assim. O Botafogo tá jogando de igual para igual com qualquer time. Tá indo para cima dos times que são mais inferior que ele, né? Time de mais de baixa tabela. Se faz um gol, quer o segundo. Se faz o segundo, quer o terceiro. Se faz o terceiro, quer o quarto. Tá sempre buscando. O time tá legal. Tá interessante de ver o jogo do Botafogo. Afinal, é o líder do campeonato. Tá jogando bom futebol, sim. Não é aquele futebol lindo de se ver, mas o Botafogo tá jogando um bom futebol, muito interessante de ver, sim. Tá muito bonito de ver o Botafogo jogar. Agora, se o Botafogo vai ser campeão, cara, é muito difícil ainda. A gente acabou de terminar a primeira fase, a primeira rodada, né? Na primeira rodada não, é o primeiro turno do Campeonato Brasileiro. Estamos na metade, mas essa metade, o Botafogo já abriu 12 pontos. Já tá numa possibilidade maior do que outros clubes, obviamente. Então, quem tem que correr atrás do Botafogo agora é o Palmeiras, é o Flamengo. Acho que outros times agora não conseguem brigar com o Botafogo. Mas, na minha opinião, se eu pudesse colocar alguém como campeão neste momento, não pelos 12 pontos apenas, mas pelo futebol que está jogando e por tudo que está acontecendo com os outros times durante o campeonato, eu acredito, sim, que o Botafogo, depois de anos e anos, possa ser mais uma vez ou novamente campeão brasileiro agora em 2023, com um elenco que provavelmente daqui a alguns anos você só vai lembrar do Tiquinho Rodrigues e talvez do goleirão Lucas Perry, ok? Agora eu quero saber a sua opinião. O Botafogo vai ter fôlego, vai ter capacidade para se manter na liderança até o final do campeonato e vai ser campeão esse ano? Comenta aqui embaixo. O seu comentário é sempre muito importante para mim saber o que você pensa. Se você discorda comigo, acha que o Botafogo não vai ser campeão, comenta aqui embaixo também. Eu sou o Emerich, valeu galera e aquele abraço!